Oi, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Hoje a live é muito especial, com umas dúvidas que garanto que se você tentou fazer alguma vez um ganho de massa magra, teve essas dúvidas. Será que sem carbs não dá para ter ganho de massa magra? Será que é possível ganhar músculos em dieta cetogênica? Posso fazer jejum se o meu objetivo é ganhar massa magra? Dá para perder gordura e ganhar massa magra ao mesmo tempo? É possível ganhar massa sem se preocupar com a alimentação, só treinando? É possível ganhar massa magra se alimentando direito e sem treinar? Suplementos são obrigatórios? Quem aí viu o post da dieta do Arnold Schwarzenegger nos tempos de campeonato do Mr. Olympia, repleta de proteínas e pouquíssimos carbs, um pouquinho de salada e tomate? E logo depois eu postei um rapaz dizendo que sem carbs é impossível ter a melhor performance? Dá dúvida, né? Lembrando aqui que o ponto não é virar bodybuilder, marombado, Mr. Olympia, competidor, mas é entender quais são os mecanismos fisiológicos de ganho de massa magra muscular para não se confundir com as conversas de vestiário de academia e confiar no seu processo de otimização de composição corporal. Estes posts deram o maior tititi, e é por isso que eu chamei a especialista maravilhosa, incrível, sou fã, Andréia Bisinutri, para conversar com a gente sobre isso, né? A Andrea Bisi, que é ex-competidora e hoje é a nutricionista Mara Musa de todos que querem ganhar massa magra, né? E fazer uma dieta low carb, cetogênica, carnívora, whatever. Não é verdade, dona Bisi? Seja muito bem-vinda. Obrigada, querida. Muito feliz de estar aqui. É, e você me deixou até nervosa também. Eu tô nervosa, Fred, também acho que tô, hein? Imagina, você tira tudo isso de letra. É porque, assim, a gente faz live, né, sempre, e normalmente naquela supetão, né? Olha, vamos ligar aqui e vamos começar a falar sobre alguma coisa. Então, com toda essa introdução, a gente vai. Ai, meu Deus, começa a ficar maravilhosa, viu? Adorei aqui seu canal, a parte introdutória aí, muito legal. Vamos tirar todas essas dúvidas da galera aí, falar um pouco da minha experiência, porque eu já sou da área, né? Faz um tempinho, entregar a minha idade. Mas, assim, foram 21 anos de treino de musculação. Dentro desses 21, 7 em competição. Eu fui body fitness durante 7 anos. E depois, né, conheci a low carb. E como nutri, atuando, né, eu me especializei em nutrição esportiva. Depois, eu me especializei em low carb. E continuei atendendo atletas, né? E mudei as preparações, né? A gente fazia aquela coisa, né, recheada de carboidratos. E de repente, a gente aprende que não é por aí. E lógico, antes de a gente sair aplicando nos pacientes, a gente faz testes na gente, né? Isso é Para ver se as essencial. coisas é importantes. Eu sempre fui assim, desde a época que eu era, antes de eu ser atleta, quando eu ainda trabalhava com suplementos, eu trabalhei com suplementos. É bom que eu falo toda a minha parte dos bastidores aqui. E assim, até com suplementos, eu falo assim, olha, isso aqui. Não precisa levar isso aqui, leva isso aqui, é muito mais em conta e é, olha, totalmente a mesma coisa. Aí, assim, por conta dessa sinceridade, assim, muitos clientes iam na loja, né, que eu era gerente até da loja, e gostavam do meu atendimento por conta disso. Porque, olha, isso aqui não funciona não, nem leva. E é importante, acho que a gente tem que fazer um teste realmente experienciar, para a gente ter na hora de passar as informações, com mais segurança. O paciente, ele se sente mais seguro quando ele sabe que você, né, também pratica aquilo, né? Acho bem importante. Você tem experiência, é sensacional. Porque a pessoa passou por aquilo, né? Não fica achando que, ah, não tá dando certo com ele porque ele não tá fazendo o que eu recomendei. Também teve as mesmas dificuldades, né? E é interessante esse negócio de ganho de massa magra, que eu falo assim, gente, quem acha que emagrecer foi difícil é porque não tentou ganhar massa magra. É muito difícil, em qualquer É contexto, a parte mais difícil. em qualquer dieta, né?
Porque assim, muita gente fala assim, nossa, que não sei o quê, que agora que eu perdi gordura, eu vou começar um trabalho de ganho de massa. Eu falei assim, agora se prepare para ter paciência, porque se você achou que perdeu gordura lentamente, ou que foi um trabalho árduo, se prepare que agora que é a parte difícil. É a parte mais difícil, porque não é fácil ganhar massa magra. E não se ganha massa magra assim, da noite para o dia. É muita dedicação. Eu falo que você tem que casar com a musculação. Porque fidelidade e tá ali todo dia, faça chuva, faça sol, querendo, não querendo, estando afim ou não estando, você tem que estar ali, batendo o cartão. E sem esperar aquele retorno imediato. É uma coisa a longo prazo. Você vai desfrutar de coisas lá para frente. Eu lembro quando eu estava uns 2 anos de musculação, e meu professor, ele já era competidor. Ele era campeão na categoria dele, brasileiro, várias vezes, campeão estadual, não sei quantas, cheio de títulos, maravilhoso. Eu quero super centrado, focado, ele, além de ter estudado educação física, ele também tinha feito psicologia, ele era um cara super, ele é até hoje muito inteligente, e aí ele tinha aquelas revistas, Muscle Fitness, Muscular Development, não tem? Que a galera acompanha aqueles bodybuilders, essa revista dessa grossura, metade era preparamento de suplemento, mas tinha lá aquele monte de atleta maravilhoso, com aqueles corpos esculpidos. Aí eu ficava assim, eu quero ter essa perna. Eu preciso dessa perna aqui, sarmento me ajuda. Quanto tempo você acha que eu ganho essa perna? Desce para comprar, né? Você vai ali na loja e fala, essa perna que eu quero, esse é o braço que eu quero. Ele falou para mim assim, olha, ser bem sincero, no mínimo uns 3 anos. Eu falei, mentira, isso tudo. Não, mentira. Eu fiquei até desanimada na época, assim, falei assim, é possível, ele tá enganado, ele só pode estar enganado. Ficar com a perna parecida demorou mais do que isso. Parecida, né? Porque era um atleta, uma pessoa atleta é totalmente diferente de uma pessoa que pratica atividade. Praticante de atividade física é totalmente diferente. Do atleta, são treinamentos completamente diferentes. A intensidade... O atleta de campeonato de bodybuilder, ele usa muito hormônio, não usa, Andréia? É permitido, olha, né? Eu não posso falar assim que todo mundo usa, porque depois as pessoas podem, né, falar que a Andréia me acusou, né? Não tem provas. Sim. Mas assim, não tem como você competir mesmo, né? Eu quero, todo mundo que vai para lá quer ganhar, todo mundo que sobe no palco quer ficar em primeiro lugar. É lógico que a primeira vez que você sobe, você sabe que suas chances são menores, mas lógico que todo mundo quer ganhar. Você deu o seu máximo para estar ali. E não tem como você competir de forma justa sem estar tomando, não. Não tem como. E o pessoal assume isso já, né? Eu sigo alguns canais de pessoas que competem. Então hoje em dia, sim. Por que as pessoas não falam? Primeiro, para não incentivar. Porque a maioria das pessoas que querem buscar isso, elas não encontram onde deveriam, que é no meio médico, alguém que vai esclarecer isso para elas. A maioria julga e manda a pessoa parar com aquilo. Ah, não inventa moda, você quer morrer. Ao invés de ou buscar mais informações, porque às vezes nem o médico sabe direito passar informação sobre aquilo ali. As pessoas, às vezes, os próprios fisiculturistas, eles entendem muito mais do que o próprio médico, porque eles estão ali, eles fazem para eles fazem para os amigos deles, eles passam, e aí tem o feedback, né, da própria experiência. Então, eles entendem muito, e eles vão buscar informação, eles estudam sobre o assunto. Então, é difícil, porque é muito julgado. Porque as pessoas que não entendem nada do assunto, elas acham que é só tomar. Que ela vai ter resultado. E não é, gente. O esforço, a dedicação é o mesmo das pessoas que estão tentando ficar muito bem.
sabe? Destacar da média, tá? Porque, assim, a maioria que está ali dedicadinho, eles têm uma média, né? Para ela se destacar daquela média, para ela ficar super top, quase no nível competidor, é muito esforço, é abdicar de muita coisa, entende? Por exemplo, eu, quando atleta, eu não tinha Natal, eu não tinha Réveillon, eu não tinha Carnaval, não tinha nada disso. Minha vida era para aquilo, voltado para aquilo. Então, assim, a data do evento é daqui a 12 semanas. Beleza, agora a gente vai começar o cut, já agora. Então, não tem ir para festa, não tem perder noite de sono, não tem beber, não tem comer porcaria. É seguir a dieta a partir de agora, à risca. E seguir realmente, total, sem furo. Tem de lixo, nem nada. Ai, desculpa, gente, para não ser pessoal aqui do Instagram. E sabe o que acontece também? Às vezes, Bizi, as pessoas acham que assim... o atleta é daquele tamanho porque ele toma hormônio. Então, o que eu vou fazer? Eu vou continuar com o meu treininho medíocre, de pessoa não atleta, vou tomar os hormônios e vou ficar igual a ele. Não vai. Olha só, a maioria das pessoas que treinam hoje já tentaram tomar alguma coisa. E assim, e gente que você olha e fala assim, mentira. Parece nem que ela malha, quanto mais que ela tomou alguma coisa. Uhum. Porque não é assim, a pessoa ela tem que ter uma genética já favorável, ela tem que ter uma dedicação e ir além do que as outras pessoas estão fazendo, e a abdicação, né, de vida social, dessas coisas assim. É lógico que tem algumas pessoas que são sorteadas, que elas conseguem ser dedicadas, não, ainda ter vida social e ainda conseguir, né, se destacar da média. Não é a maioria. É como jogador de futebol, né? Cristiano Ronaldo vai ter um. É isso. Não tem muito... E outra também, a gente tem muita a conexão a... É atleta, é saudável, né? E uma vez eu vi o Felipe falando assim, gente, vocês não sabem como... Felipe Piacese, né? Falando assim, como atleta é todo estourado. Porque eles fazem exercício que não necessariamente é seguro, só para ter um... Pegar aquele músculo que fica no meio do outro músculo e aí... Né, faz um exercício que é super perigoso, aí se machuca e aí se recupera. Então, assim, ser atleta, eles vão fazer de tudo para ter o melhor resultado. Não necessariamente, não precisa ser necessariamente não algo necessariamente... saudável, etc. Vou te dar um exemplo da nutrição. Quando eu era, antes de eu ser atleta, eu sempre comia assim, bem, normal, igual todo mundo, normal. Não tinha, não gostava de doce, não ligava para doce. Até comia, mas assim, era algo que... Você come? Não, eu acho que como, nem sei, sabe? Eu não prestava nem atenção, que era algo que não me fazia diferença. Cara, eu resolvi ser atleta. A dieta é tão restritiva que a gente faz, sem gosto e restritiva, fome. Porque assim, é zero gordura, já, para começar. E, assim, carbos, né... Tem uma certa quantidade de carboidrato, mas assim, não, mulheres, principalmente, a maioria, não podia pesar muito no carboidrato, porque começava a pipocar celulite para tudo que era lá, começa a engordar. E a gente não pode deixar o percentual de gordura subindo estratosfericamente, porque depois a gente corre atrás de secar, porque tem o período de secar, e vem depois. Então, pensando já lá depois, a gente não pode fazer aqueles offs horrorosos que se fazia lá no passado, na época, logo depois da época do Arnold. Os bodybuilders, eles faziam os offs horrorosos, muito gordos, depois eles tinham que fazer aquele trabalho todo para secar, assim, muita coisa para fazer uma fase, depois um monte de coisa eles usavam depois para fazer outra fase, um monte de termogênicos, eu já vi atletas usar morfina para treinar, viciar em morfina, ou viciar em coisa, vitamina para cavalo, que tem... mefentermina dentro, porque dava aquela ligação, sabe? E a pessoa conseguir treinar além do que ele, sabe, tem de potencial. Então, assim, tem nada saudável no meio disso tudo, porque não respeitava descanso, não respeita por conta daquela sede de estar melhor, de eu preciso
tá gigante no próximo campeonato, e porque você já desce do palco, já botar nos defeitos. Você pega todas as fotos que você tirou, o vídeo que você fez ali para competir, começa a falar, não, eu preciso melhorar isso aqui, é, minha panturrilha, não sei o que lá. E aí você trabalha igual o coordenado depois de competição para você melhorar aquelas, né? E ficar mais harmônico. Tem todo os objetivos diferentes do que uma pessoa que vai lá para treinar na academia, né? Então, meu exemplo que eu queria falar é o seguinte, nunca tive vontade de comer doce, porque eu comecei com essa restrição toda, quando eu acabei minhas primeiras competições, eu tinha umas que eu levava metade da mala que eu ia viajar para competir, era de porqueira, e eu nem gostava de porqueira, gente, eu comecei a comer biscoito, uma coisa que eu nunca comi na vida, foi tal do biscoito, comecei a comer biscoito. Eu falei, que isso, gente, não sou eu mais. E é biscoito, e sorvete, picolé, coisas que eu não tinha no meu dia a dia. Então, assim, depois que eu virei atleta. Não, isso é um exemplo. Tem outros exemplos de outras coisas e tudo. Mas ser atleta não é sinal de saúde, sabe? Porque, e não é só o fisiculturismo que usa recursos ergogênicos. A gente sabe que não é o esporte que mais se tem doping. Existem outros esportes que eles usam, né, bastante coisa aí para ajudar a melhorar a performance, potencial, essas coisas assim. Mas, né, o problema é que o fisiculturismo, ele carrega no corpo dele a resposta disso aí. Já nos outros esportes não tem isso, porque é na performance que a resposta está. Fala, Thalita. Oi, travou? Gente, vocês estão me ouvindo? Dá um ok se vocês estiverem me ouvindo. Eu acho que a Thalita travou. Quando encerra a carreira, engorda horrores. Sim, nossa, vários esportes isso. Lutador, pessoal de outras categorias, de outros esportes também. Porque, assim, é um gasto energético gigantesco, treinos muito intensos, às vezes faz dois treinos no dia, tem um gasto energético alto, e lógico que com os recursos ergogênicos junto, né, você acaba direcionando muito mais essa energia e esses macronutrientes que a pessoa está ingerindo para recuperação, o processo de hipertrofia que está sendo estimulado, você aumenta a demanda por nutriente, então acaba que a pessoa... Aí, o que acontece? Tinha sim, mas era bem menos, tanto que eles não tinham aquela... Não sei se você consegue lembrar das fotos, não sei se você acompanha fotos de fisiculturistas, mas na época do Arnold, eles tinham aquela cinturinha, né? Aquele abdômen mais... como é que é? Aquele vácuo que consegue fazer na barriga. Eles tinham o hábito de fazer aquele vácuo, conseguia fazer. Por exemplo, Ronnie Coleman, a barriga dele totalmente distendida, sabe? Para fora, assim, parecendo um gorilão mesmo. Isso você tem a ver com o quê? Com a alimentação ou com as coisas que usa? Eu acho que mais com as coisas que usa e o volume de comida também, né? E aí é que vem a dúvida. É assim, ele descreve a dieta dele dizendo assim, ó, eu comi steak de 300 gramas no almoço, steak de 300 gramas na janta, café da manhã com não sei quantos mil ovos e um pouco de tomate e alface, né? E aí vem a dúvida, assim, né? Será que precisa de tanto tudo isso de carboidrato que a gente vê esses competidores atuais comendo? Eles pegam um prato e lota de arroz, muita batata doce, muito brócolis. Qual que seria o... É isso mesmo? É claro que assim, né? Tem que diferenciar um cara que é competidor do praticante Ricardo da academia do bairro. Vamos botar um nome. Né? Então, não, bom, falando de atleta, lógico, ele é uma pessoa que ele tolera o carboidrato muito mais do que uma pessoa comum. Né? A gente está falando de pessoa que emagreceu, que ganha massa magra, que veio de uma esteatose, veio de uma resistência insulínica e agora
quer tá com flacidez, não sei o quê, quer ganhar massa magra. É diferente, né? É totalmente diferente. Agora, esses caras, eles já têm uma genética boa, eles já eram atletas em algum histórico da adolescência, alguma coisa assim, que o desenvolvimento muscular deles é, sim, fenomenal, sabe? Totalmente diferente. Não é qualquer um que chega lá no Mr. Olímpia, né? E o corpo deles solera uma quantidade de carboidrato, mas não tem necessidade. Assim, a gente sabe que pode, mas a gente também tem outra fonte. O negócio é que, quando, naquela época, quando eles começaram com essa história de que energia, que é essencial para o metabolismo, a parte proteica, toda a parte de metabólica, nossa, precisa do carboidrato. Tanto que eles falam assim, que a gente queima gordura na chama do carboidrato. Que a gente precisa do carboidrato para fazer estímulo da insulina, senão a gente, porque a insulina é o hormônio mais anabólico que a gente tem. Tudo bem que a insulina é um hormônio anabólico, mas ele não anaboliza só proteína, ela principalmente, né, gordura, que a gente sabe, né, a gente mais vê aí, quando a gente quer tirar esse anabolismo da células adiposas na pessoa, a gente faz o quê? A gente coloca ela no dieta baixo carboidrato, que vai diminuir a insulina e permitir que a lipólise ocorra para que ela emagreça. E é o que a gente faz no fisiculturismo, na verdade. Quando a gente entra no off, no pré-contest, né, que é na hora de secar, no cutting, é o carboidrato que a gente vai cortar. A gente faz essa estratégia, já faz há muitos anos. Já faz há muitos anos. Só que assim, a ideia veio do quê? Os caras, eles ficavam super mais volumosos do que na época do Arnold, mais volumosos, fazia aquele off podre, ruim, de ficar gordo. E aí, assim, você acreditava que com aquilo ele estava ganhando mais massa muscular. Mas, na verdade, era um falso ganho, porque tinha gordura ganhando ali, tinha mais um tecido aumentando, e ainda uma retenção hídrica do caramba, né? Porque quanto mais carbo a gente sabe, mais a gente retém. Um dos motivos é o próprio carboidrato, mas outro é o caso da insulina, que faz esse processo de retenção mesmo. Retenção de água e sódio. E a gente ainda, com aquela história de que não pode ter sódio na dieta, aí que a gente retia mesmo. Porque o corpo, ele faz esse feedback negativo, né? Se você não está consumindo sódio, a gente precisa de sódio, então vamos segurar o que tem aqui. Aí dá mais retenção. E a outra coisa mais também, a célula muscular, ela não depende tanto da insulina para a entrada da glicose quanto a célula adiposa, né? Então, por causa do exercício, em exercício físico, quando você tem exercício extremo, com muito esforço, você não precisa da medicação da insulina para entrar a glicose dentro da célula, né? Sim, tanto que no diabético tipo 1, você tem que fazer ajuste da insulina quando ele começa a treinar, por conta disso, porque quando você faz atividade física, a própria atividade de contração muscular faz com que a captação de glicose ocorra sem necessidade de insulina. Aí, então, precisa é a prova, né? De que a gente não precisa desse estímulo. Uma das coisas é essa. Outra que não só glicose estimula a insulina, mas aminoácidos também, ou seja, proteína. Então, eu não preciso ter glicose para estimular a insulina, por exemplo. Eu vou fazer um pós-treino, tem que ter carboidrato, porque eu preciso estimular a insulina para fazer síntese proteica. Porque a insulina, né, estimula a síntese proteica. Ok, mas aminoácidos também estimulam a síntese proteica. Principalmente a leucina. Uma pessoa, por exemplo, que está em baixo carbo, né, que está na cetogênica, por exemplo, essa pessoa, ela tende a ser sendo poupado. E aí ela tem mais VCA circulante, então ela tem mais leucina presente e fazendo o estímulo da via mTOR, que é a via de síntese proteica, muito bem. Então é falsa essa ideia de que eu preciso comer um monte de carboidrato para estimular minha insulina. Por mais que o estímulo de insulina seja menor vindo dos aminoácidos, já é um estímulo suficiente, porque... Não só eu tenho mais BCA circulante, mais leucina, mas eu também estou ingerindo proteínas fontes, né, de leucina também. Então é possível. É o aminoácido mais anabólico que a gente tem. É possível ganho de massa magra. E eu vou mostrar uma foto minha, que escapou ali, não era para mostrar. Que foi o seguinte, o que aconteceu?
Eu emagreci no total, quando eu tava aqui nessa fotinha aqui, eu emagreci, tinha emagrecido 16 quilos, eu tava com 58 quilos, eu cheguei a pesar 74. Só que eu fui naquela onda assim, ah, você não precisa de exercícios físicos para emagrecer. E realmente não precisa, porque eu não fazia absolutamente nada, Bizi. Eu era muito, eu nunca fui muito de esporte, nem de esporte assim, aeróbico, vôlei, essas coisas, nada. E acho até por isso que a low carb me conquistou, porque eu falei assim, poxa, eu vou poder emagrecer sem precisar fazer os exercícios que eu não gosto. Só que o resultado foi esse. Eu emagreci, não perdi massa magra porque eu acompanhava, eu me fazia as medições de bioimpedância, então não perdi a massa magra, que eu já não tinha, né? Então só perdeu a gordura e ficou aquela massa magra que eu carregava da vida, Pouca, mas é o que você tinha. era que eu tinha. E aí eu comecei a fazer musculação sério, com técnica, né? Com esforço certinho. E essa fotinha aqui nem é de agora, essa fotinha acho que é de dezembro, até então tô com um bracinho um pouquinho maior. Mas e isso é pump de treino também, né, gente? Vocês podem ver aqui que ainda o meu braço é fininho, né? Mas assim, mesmo quando eu fazia treino no começo, eu fazia assim e não tinha nada de músculo, né? Então, Então, mas pode falar. esse resultado foi maravilhoso. Muito Sim. top essa sua foto comparativa ali. Não é? Então Outra é. coisa que as pessoas elas têm que entender é que, por exemplo, se te vê nessa foto aí, a sua foto, e olha para você e fala assim: ah, não é a mesma pessoa. Ah, isso é Photoshop. E às vezes, assim, ah, ela vê a foto, nossa, tá vendo? Não sei o quê. Quando olha para atleta, gente, e atleta que está fazendo pose, ele está buscando a melhor pose, o melhor ângulo, a melhor luz, um filtro bom que vai favorecer. Na hora que você encontra com ele na rua, você fala assim: não, não é a mesma pessoa. Porque é aquela foto, é aquele ângulo, aquela luz. Então, assim, às vezes você fala assim: nossa, mas se viu fulano, eu quero ficar igual a ela. Nem ela é igual àquela foto. Nem ela. É Assim, às que vezes você fica se espelhando numa pessoa, não, queira a sua melhor versão. É igual você mostrando você antes e você depois. Totalmente diferente, tá maravilhosa. é. Top. E eu falo, ó, gente, isso daqui é pump de treino. Depois eu tinha acabado de treinar o braço, né? Aí vai toda a irrigação de sangue para lá, incha o. E é lógico que é nessa hora que eu vou tirar o músculo, porque é gostoso você se ver, né? Se bem que até, ó, sem treinar, até que não tá tão ruinzinho. Não, tá maravilhosa. Eu Então, gosto. é isso. Você não pode ficar se comparando com a pessoa, porque você não sabe nem de onde ela veio, para onde ela foi. Então, eu tenho certeza que tem gente que olha a minha foto ali de camiseta laranja e fala assim: nossa, coitada, que pobreza. Depende de quem tá olhando e a visão dela, né? Ué, mas olha de onde eu vim, que o braço que parecia uma asinha de frango, né? Então tem muito isso, você tem que ver, você tem que ir acompanhando os seus ganhos, né? Acompanhando a sua evolução. Exato. E tá É que você. tendo isso. É que, por exemplo, é injusto demais a pessoa que começou a treinar agora, ela ficar querendo, assim, eu quero ser igual atleta fulano. Cara, é muito caminho até você chegar até lá. Então, assim, primeiro, eu quero competir. Beleza, esse é o objetivo, competir? Ótimo. Mas, assim, saiba que são etapas. É igual quando eu consultório, que eu atendia mais na parte de nutrição esportiva, assim, 99,9% dos meus pacientes eram para ganhar massa magra ou diminuir o percentual de gordura. E aí, chegava no consultório, a menina sentava na minha frente e falava assim: olha, eu quero ganhar massa magra, mas é o seguinte, eu não quero ficar forte assim igual você. Aí eu falava assim, no Respeito. começo, no começo eu não esperava, então assim, nas primeiras vezes eu fiquei meio assim, ó, meu Deus, o que que eu falo? E depois eu falei, não, agora eu já aprendi. Aí eu falava assim, ainda bem, né, porque vai dar muito trabalho. Muito trabalho. E falei assim, aonde você quer é mais fácil, só que assim, você vai ter que treinar e fazer as coisas tão direitinho como se você quisesse ficar igual a mim. Porque é nesse esforço, que, assim, é o caminho para ficar igual a mim, você tem que fazer todo um esforço para ficar lá, para chegar lá onde você quer. É no caminho.
para você ir até mim, você vai ter que continuar se esforçando ainda mais. Mas esse esforço precisa existir, mesmo no começo, para você ficar do jeito que você quer. Assim, não é, eu entrei na academia, tenho a facilidade de ganhar massa magra. A pessoa dá uma inchadinha nos primeiros dias, porque é normal, faz parte do processo de hipertrofia, aumentar líquido intracelular, para começar a aumentar o número de coisas ali dentro que vão fazer esse processo de hipertrofia ocorrer. Então, ela dá uma subidinha de peso, dá uma aumentadinha de volume, e ela acha que ela ganha com facilidade, continua. Porque, assim, aí ela fala, não, vou parar, porque eu estou ganhando peso, eu não quero ganhar peso. E as pessoas, elas saem do processo de emagrecimento, entram num processo de ganho de massa, a cabeça não deixa ela evoluir. Porque perceber que agora ganhar peso é positivo, né? E 500 gramas na balança, ela já pira. E essa é outra pergunta, se é possível, né, à medida que você vai diminuindo os carboidratos da dieta, se aproximando de uma cetose e você vai fazendo os exercícios físicos, se é possível emagrecer ao mesmo tempo que você ganha massa magra? Então, o que eu falo é o seguinte, gente, ganha massa, essa pergunta sempre me fazem. Dá para ganhar massa magra aí? Dá, né? Mas assim, você precisa entender que são estratégias diferentes, tá? Quando eu quero, e você precisa decidir qual que você mais quer no momento. Para você focar naquilo que você quer muito, para assim, não, eu ainda quero emagrecer, eu preciso emagrecer. Mesmo que eu não foque agora no ganho de massa, eu vou treinar como se eu também quisesse ganhar massa magra, mas o meu foco na dieta é voltado para o emagrecimento, porque esse é o meu objetivo principal, tá? Porque se eu fico em cima do muro, eu não faço nenhum dos dois direito, tá? E o que eu ganhar de massa magra enquanto eu estou emagrecendo é lucro. Na hora que eu for focar só nisso, já emagreci o que eu queria, e eu for focar só nisso, deixei de estar tentando ganhar massa magra enquanto eu estou emagrecendo. Na hora que eu for fazer a minha estratégia alimentar voltada só para a hipertrofia, eu vou fazer isso bem feito, do jeito que tem que ser feito, para esse objetivo. E aí não me preocupar mais se eu preciso ficar jejuando, se eu preciso ficar, que eu não preciso ficar, sabe, preocupada com a minha cota de proteína, essas coisas. Porque no processo de emagrecimento, eu não tenho que ficar focada, se eu estou comendo 2 gramas de proteína, se eu não estou. Não, gente, vamos à saciedade, deixa o pau lascar, porque eu preciso gastar a reserva, né? Agora, quando eu estou preocupada com ganho de massa, aí já é outra história. Eu tenho que atingir minha cota de proteína, eu tenho que prestar atenção, apareceu fome, vai comer, né? Sempre lembrando que a proteína principal é dentro dessa refeição. E em relação, não tenho mais que fazer jejuns de 24, de 36, porque aí não tem a ver com o meu objetivo mais. Se eu ficar fazendo jejum de 36, de 48, como é que eu vou atingir minha cota de proteína diária? A gente sabe que jejum tem outros benefícios além do emagrecimento, né? Como renovação celular, autofagia e etc. Então, mesmo uma pessoa que está ganhando massa magra, é interessante pelos outros objetivos. Pode fazer? Sim, mas olha só. Presta atenção. O que eu quero agora, nesse momento? É ganhar massa magra, fazer autofagia, ou eu quero continuar emagrecendo? Entende? Eu preciso focar numa coisa. Eu tenho objetivo de autofagia. Tá, mas eu tenho muita dificuldade para ganhar massa magra. Entende? Eu preciso muito dessa autofagia realmente. Deixa eu fazer isso mais adiante. Deixa eu solidificar um ganho de massa magra. Porque a gente tem um ganho de massa magra que ele é flutuante. Primeiro, se ficar 2 semanas no lockdown, já perde 3 quilos de massa magra. Vai embora. Aí você volta a treinar. E aí, em 2, 3 semanas, 4, você já recuperou esses 3 quilos de volta. Essa é a parte flutuante. Mas tem uma quantidade de massa magra que você não perde mais. Que depois de muito tempo de treinamento, ela já não oscila mais para baixo do que aquilo ali. Tá? Vou dar um exemplo. Quando eu comecei a treinar para hipertrofia, eu pesava meus 53 quilos, mais ou menos. 53. Aí, forçando, nós fomos fazendo um trabalho para ganho de massa. Cheguei a 56, fui a 58.
Quando eu forcei muito a quantidade de energia que eu estava ingerindo, proteína e tudo, eu fui a 60, mas eu só engordei. Não foi massa magra, só ganhei gordura. De 58 para 60. Mas assim, eu parava de treinar um pouquinho, voltava para 55, 56, voltava a focar de novo na dieta, tal, no treinamento, voltava a ganhar 58 para lá. Então eu oscilava de 58 para 55 facilmente, mas para 53 eu nunca mais voltei. Por quê? Porque aqueles 2 quilos que eu ganhei foram sólidos, solidificados. Eu podia ficar um mês sem treinar, eu não baixava de 55. Mas é pelo histórico, né, da pessoa de treinamento. Porque assim, não adianta eu falar que você tem que treinar. Quanto mais tempo de treinamento você tem, né, mais essa massa magra que não flutua você vai ter. E a pessoa, assim, eu tenho 10 anos que treino, mas ela tá todo ano, ela fica um mês de férias, todo ano, ela tira um mês de férias em janeiro, tira um mês de férias em junho e não quer nem saber de academia, não quer saber de nada. Gripou, fica uma semana sem treinar, sabe? Então ela tem na somatória total 10 anos, mas ela não tem uma constância, ela está sempre viajando, ela tem sempre alguma coisa que a impede de manter aquela dedicação. Então, e aí ela tem essa oscilação muito grande, esse peso, e ela não consegue, mesmo que seja um quilinho por ano, ela não consegue ir acrescentando nessa massa magra que não é flutuante, entende? Você sumiu mais adiante, né? Então, mais longevidade. E é magnífico, porque eu quero ser uma idosa, que tenho autonomia, faço minhas próprias coisas, sem precisar de ninguém E para no me dar banheiro, banho, me cozinhar, limpar. é coisa simples, né? É isso que as pessoas têm que entender. E sabe o que é mais curioso, Bizi? Que as pessoas não ligam lé com cré. Elas não percebem que elas não estão mais conseguindo fazer essas coisas por causa de falta de massa magra. Elas acham que é porque velho é assim mesmo, Que é que é natural, natural, que as só pessoas que chegam quanto nesse mais ponto. É assim. quanto mais elas não se mexem, menos, porque o músculo não está sendo necessário. Então ele vai se perdendo, porque o corpo ele tem uma tendência a o que não está sendo utilizado a diminuir, né? Então, por Use it exemplo, or você fica lose muito it, tempo. né? É o que fala em inglês. Quando você está muito tempo sem, por exemplo, você jejuando, você não está, ele diminui a produção de enzimas, ele diminui a produção de bile, porque você não está fazendo a utilização. Então, ele faz um ajuste, não tem necessidade de ficar mantendo. Mas o tecido muscular é um tecido que ele é bem ativo, é um tecido que gasta bastante energia, né? É trabalhoso para o corpo manter Custa massa muscular, é caro. um tecido muito nobre, é nobre. Então, imagina, e por falar nisso, as pessoas que falam que a gente pula uma refeição perde massa muscular, né? Se fosse assim. Essa história, se a gente usasse músculo como fonte de energia, a gente estocava músculo, né? E a gente é muito trabalho para ganhar uma massinha, né? Se fosse assim, né? Para esse objetivo, a gente está estocando músculo Claro, e para não essa gordura. idade. Ele é estrutural, o músculo é estrutural, né? E se você Exatamente. pudesse dar uma dica para um sedentário, não só para os mais idosos, mas como eu, né, que tinha ali meus 30 anos e nunca tinha feito exercício nenhum, por onde começar? Então, o ideal assim, fazer atividade física com peso, tá? Não precisa ser exatamente a musculação ou não precisa ser exatamente um crossfit. Comece com alguma coisa. Primeiro, aprender a fazer os movimentos da forma correta, com técnica, né? Então, procurar, sei lá, se você não sabe nada, nada, você é muito desengonçado, tá? Procura um pilates, um funcional, que é algo mais direcionado, o professor está ali com você. Então, paga um personal. Né, que vai estar ali do lado, te ajudando a aprender os movimentos de forma correta, antes de sair pensando em botar um monte de carga e estar levantando. Né, primeiro, aprender a fazer movimento de forma segura. Depois, lógico que se você puder ir migrando, até em casa, às vezes, dependendo da pessoa, se ela já tem uma noção, né, de movimento corporal, ela pode estar começando em casa, fazer algumas coisinhas básicas, simples, não tem risco. Depois ela vai precisar evoluir para uma academia, buscar algo mais intenso,
ou procurar alguém a direcionando de forma mais eficiente, né, nesse treinamento. Mas assim, para musculatura, não tem nada melhor, mais eficiente e rápido do que a própria musculação. E olha que demorar. É. A minha mãe comentou aqui, ó, comecei a fazer esteira e a minha coluna dói. Ela tem 67, né, mama? 67 anos, nunca praticou exercício nenhum, até a esteira vai doer as costas por causa de musculatura fraca, né? Falta da musculatura para dar aquela proteção. Então, assim, às vezes a pessoa tem dor lombar, é falta de um core mais trabalhado, reforçar a musculatura da região abdominal, da região das costas, ali perto da lombar. Então, uns exercícios, às vezes, básicos, gente, que muita gente tem dificuldade é de fazer um levantamento terra, fazer um agachamento de forma, né, correta também. Alinhadinha, né? Começa sentando, senta na cadeira, levanta, senta de novo, levanta, você vai aprendendo, depois bota a cadeirinha mais baixa, um pouquinho só mais baixa, vai fazendo esse movimento e com o tempo você vai desenvolvendo. Assim, qualquer coisa que você fizer, já para quem não faz nada, já é ótimo. 20, 30 minutos no dia. Depois você vai, né, começar a perceber melhoras e aí você vai se interessar em evoluir. Né? E assim, ninguém como faz musculação e todo dia vai para a academia e fala, ai, hoje eu vou treinar, que delícia. Delícia. Quem dera, eu tenho 21 anos de musculação, eu não estou contando com o ano passado eu não conto mais, não boto ele nas minhas contas, por causa da pandemia. De tudo. Mas assim, foram 21 de musculação ininterruptos. Parei na gravidez, no parto, 40 dias de resguardo, e no dia que deu exato o 40º dia, eu estava lá treinando. Então, assim, treinei a minha vida inteira. E, lógico que tiveram muitas fases de eu falar assim, nossa, não quero mais ir, eu estou enjoada desse negócio. Tanto que foi dali que, quando eu enjoei muito mesmo, e quando já estava dando esses 21 anos, eu fui para o CrossFit para descobrir alguma coisa que me deu mais prazer do que da musculação. Uhum. Mas assim, cara, vai mesmo, não, sabe, não pensa muito antes de ir. Faz como se fosse uma obrigação, igual escovar dente, igual eu tomar Sim. banho, coisa que você tem que fazer no dia a dia. E geralmente... Essa lista de... Dá preguiça de ir, mas quando a gente volta no... ai, que gostoso, que delícia, né? Ainda bem que eu fui, sabe? Mesmo que você fale, tá pago, tá, você fala o que você quiser. Aí o pessoal fica assim, ai, esse negócio fica falando tá pago, tá errado, parece como é que tem... Fala o que você quiser. Não é, fala o que você quiser. Vai, pronto, faz lá. Sem mimimi. Sem mimimi, vai e pega e faz. Porque assim, na hora que você começa a fazer o primeiro exercício, tem hora que você fala assim, meu Deus do céu, o que eu estou fazendo aqui? Ai, lá vou eu. Pronto, aqueceu, já era. Você pega, você vai ver, puxa, terminei. Não quer ir embora. Ai, que ótimo, eu fiz hoje e... Pronto. Ô, Bizi, eu vou te fazer a última pergunta que mandaram aqui, porque eu quero ser respeitosa com o seu tempo, que é o seguinte, quantas refeições você faz por dia? Varia, eu te acompanho, varia, né? André, varia, às vezes eu faço uns jejuns, hoje eu me permito fazer uns jejuns mais longos, porque eu já tenho massa magra, e eu, como eu treino forte, eu sei que um dia, dois dias, três dias sem comer, eu não tenho objetivo mais de ganhar massa. O meu é manutenção. Se eu tivesse o objetivo de ganhar massa magra, eu não ia estar fazendo o que eu faço. Em relação a esses jejuns longos que eu faço de vez em quando, não é sempre. O meu padrão são duas refeições ao dia. É almoço e jantar. Meu padrão. É lógico que às vezes varia o horário disso. Às vezes eu tenho fome 10 horas da manhã, às vezes eu vou fazer a primeira refeição 3 da tarde. E eu tento encerrar a última não muito tarde, tipo 6, 7, no máximo 8 horas. Eu já não gosto porque 9 eu tô dormindo. Às vezes 8 horas eu tô dormindo. Ai, que delícia. Então, ai, eu adoro dormir cedo. É muito bom. Eu não consigo, mas eu acho fantástico. Adoro acordar cedo. Então, assim,
Cara, se você não tem tempo, ah, eu trabalho o dia todo, não tenho tempo para treinar, não sei, faz de manhã cedo, acorda cedo mesmo, bem cedo, acorda uma hora antes do que você está acostumado a acordar. Vai lá, faz meia hora, se você fizer bem direitinho, esforçado na técnica, sabe? E trabalhar aquela coisa focadíssima, sem distrações, sem ficar no celular, ah, meu Deus, o tempo passou, eu não fiz nada, né? Precisa direitinho. 30 minutos bem feitos já são suficientes, não precisa de mais que isso. Vai lá, faz o que tem que fazer, volta, toma seu banho, vai trabalhar e pronto. Feito. Você não tem que sair do trabalho cansada, pensar que tem que botar uma roupa, ir lá para a academia. Eu queria ficar no sofá agora. Ai, eu não queria ir para lá, a academia está cheia, não tem onde estacionar. Sabe, você começa a botar um monte de desculpa. Tudo que é mais dispendioso e demanda mais esforço, é melhor já se livrar no começo do dia. E aí você vai com essa cabeça de se livrar. E aí na hora que você sai, você tá, agora eu vou trabalhar disposto, sem dor, né? Endorfinado. É super gostoso, né? Eu que nunca gostei, hoje estou falando isso. Imagina, a Thalita está falando isso. Uma das coisas que eu sempre fazia quando eu começava a dar uma desanimada é pedir ao professor para mudar minha ficha, para começar um treino novo. Nossa, se me renovava. Eu falei, nossa, agora eu vou fazer isso. Está mais certo do que o outro. Tá, e agora vai. Aí eu ficava mais animado. Uma coisa. Outras vezes, era mudar de academia. Sabe? Ah, eu vou para outro bairro, não tem problema. Vou gastar mais uns 20 minutos. 15 minutos para ir, para voltar, é mudar de academia, outro clima, ver outras pessoas. Às vezes a pessoa está enjoada de encontrar aquela mesma pessoa naquele mesmo horário, sabe? Ela vai pegando ranço. Ela já está implicando com as coisas. Ela já não está muito a fingir. Esse cara usa equipamento, toda hora que eu quero usar o equipamento, esse cara está lá. Tá. Então ela começa a arrumar, sabe, uns mimimi. Daí, muda de academia, sabe? Troca o professor, contrata um outro personal. Compra uma leg nova, um shortinho, um top, né, que você gostou. Troca de tênis, não sei. Você tem condições ou não tem, faz alguma coisa que te dê uma renovada, que te dê animada, que você, né? Vou começar segunda-feira com uma blusinha nova, pronto. E depois você pega o esquema, é igual me escovar os dentes, como você falou, faz parte, né? E aí você sente falta quando você não vai. Assim, ai, eu queria tanto gostar igual você, eu não gosto desse jeito que vocês acham, não, gente. Ele acaba indo fazendo porque tem que fazer. Eu sei que eu vou me gostar muito mais se eu for, mesmo sem estar afim, que eu vou me curtir muito mais dentro das minhas roupas, sem roupa, com roupa, com biquíni, igual, do que eu ficar atendendo essas minhas vontades. É igual ficar comendo porqueira, ficar atendendo vontade. Você vai ficar com um pouco que você não está afim. E é muito pior, porque você fica dentro desse corpo 24 horas, 7 vezes na semana. Entende? E aquela bobagem dura 5 minutos de prazer. É o tempo que tá na boca. Assim, 30 minutos do seu dia que você vai ali fazer um negócio que você não gosta muito, mas vai fazer. É. Que no final vai te dar um resultado que você está se sentindo tão bem com você mesmo que você não vai falar nunca mais. Exatamente. Bom. Exatamente. Bizi, ai gente, deixa eu pedir um favor para vocês, tira um print nosso e depois compartilha, dá um sorriso, vai com o coração, aí, obrigada gente, e aí vocês compartilham. Bizi, muito obrigada pela sua presença, você não obrigada sabe, mas você era minha mentora, eu te sigo desde lá de 1000 anos atrás, eu tenho umas mentoras platônicas que eu chamo, as pessoas que não sabem que eram minha mentora. Você é uma delas. E eu te agradeço muito pela sua presença. Desculpa pela internet que falhou aqui. Menina, que doideira. Mas assim, não, é culpa nossa, né? A gente sabe, esses dias eu marquei uma live com o Dr. Vitor, João Vitor, e eu não consegui fazer a live. Que raiva. Ai, dá um ódio, mas assim, né? A gente faz com o maior carinho, com a maior dedicação. Agradeço muito. A coisa mais preciosa que a gente tem no mundo é o tempo, e você dedicou um baita tempão aqui pra gente, então eu sei, eu quero valorizar isso, te respeito muito por causa disso, por causa do seu conhecimento, por causa do seu conteúdo, e obrigada, por mesmo eu ser pequenininho, um canal pequenininho, assim, você veio aqui com todo amor. Cara, eu não sei se eu consegui responder todas as perguntas que você tinha, mas espero ter respondido. É, sei lá, eu espero ter ajudado aí pelo menos uma pessoa que está assistindo. Claro! Pelo menos querer começar, ou quem está fazendo aí para uma luta, ficar mais animadinho de continuar. Viu, dona Sueli? Ó, puxa a orelha da dona Sueli Pinheiro aí, ó.
Busy. Pois é. A filha falar não adianta. Para de ter dor, porque assim, se você quer viver bem e muito ainda, ver seus netos crescendo, papá, cara, musculação tem que fazer, faz parte da vida. Levantar peso, fazer esforço. Sim, se não... Então, no CrossFit, ai, maravilhoso. Deixa minha mãe no CrossFit. Ela ia adorar, porque, olha, tem de todas as idades. Gente de todos os tipos e todas as idades. Ai, que maravilhosa. Obrigada, viu? Deus te abençoe. Obrigada, sempre. Sempre que você quiser, eu sempre termino as minhas lives dizendo isso, que o Metabolicamente não é meu, por isso que não tem meu nome. Então, sempre que você quiser usar meus recursos aqui para qualquer coisa, eu estou à disposição, tá bom? Ah, obrigada, querida. Obrigadão. Quando quiser também, de novo, é só me chamar, que eu estou aqui. Ai, que massa, eu vou chamar obrigada. Mais vezes. Eu sou dessas. Um beijo, eu vou desligar aqui no YouTube. Beijo. Gente, obrigada pela presença aqui no YouTube. Até a próxima.